Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer essa mini estola. Eu vou estar utilizando essa lãzinha aqui, que ela é 100% acrílico, ok? Ela tem 25 gramas. Bom, eu vou usar essa agulha, que é a número 3, tá? Que ela é de 2,3 milímetros. Então, é o seguinte. Se caso vocês forem fazer com uma lãzinha, que ela vai com uma agulha de 1,5 a 1,75 milímetros, vocês podem estar utilizando a agulha de 2 milímetros sem problema nenhum, tá bom? Caso vocês não tiverem essa daqui, a número 3, de 2,3 milímetros, tá bom? Bom, é só usar a agulha um pouquinho maior, tá? Que o material pede para ela ficar mais maleável, tá? E bom, esse modelinho é bem simples, tá? E é bem facinho de fazer, ok? Então aqui eu vou começar fazendo 41 correntinhas, tá? Então aqui eu vou fazer 41 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 e assim por diante, tá? Bom, se caso vocês quiserem fazer um pouco mais larga, tá? O ponto, ele é múltiplo de 4 mais 1, ok? Então aqui eu fiz 41 correntinhas. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou contar aqui, um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto alto, uma correntinha de espaço. Vou pular aqui, ó. Um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E é dessa forma que eu vou trabalhar com ponto V. Faço uma correntinha. Pulo um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço meu ponto V. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha de separação. Conto um, dois, três. Aqui na quarta, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha de separação. Um, dois, três. Aqui na quarta. Eu vou repetir novamente. Então é desta forma que eu vou seguir fazendo, ok? Aqui no final eu faço uma correntinha, pulo um, dois, três. Aqui na última faço um ponto alto e aqui no mesmo lugar mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Eu sempre vou começar e terminar com dois pontos, tá? Aqui, ó. Tem dois pontos aqui no começo, dois pontos aqui no final. E sempre que eu for começar, eu vou começar da mesma maneira, tá? As três correntinhas, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, uma correntinha, tá? Aqui em cima do V, eu vou repetir o ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, uma correntinha de separação. No próximo V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, uma correntinha de separação, tá? A peça nessa parte vai ser somente assim, em ponto V, ok? Bem facinho mesmo. Eu vou seguir fazendo desta forma por 50 centímetros, tá? Aqui eu já tenho um passo adiantado, ok? Vai ficar assim, tá? Então aqui dá mais ou menos, olha só, 13 centímetros e meio, tá? 13 centímetros e meio. E aqui eu tenho 50 centímetros. Vou dobrar aqui, porque se eu medir assim normal, vocês não vão enxergar, né? Olha só, tá?
Aqui dobrado na metade tem 25 centímetros. Então, eu fiz a tira de 50 centímetros, tá? Então, aqui vou continuar fazendo desta forma. Três correntinhas, viro. Então, aqui eu vou pular esse espaço, esse ponto V, vou vir aqui no espaço seguinte, vou fazer um ponto alto, ok? Vou dar uma laçada, vou pular o ponto V, vou vir aqui no espaço seguinte, faço um ponto alto, dou uma laçada, pulo o ponto V, vem no espaço seguinte, um ponto alto. Tá? Então, aqui já tenho as três correntinhas, conto um ponto, aqui dois, três, quatro, aqui cinco, seis, sete, oito, aqui nove. E aqui eu vou no último ponto, tá? E faço 10 pontos altos, ok? Agora eu vou seguir fazendo, contando desse primeiro até o último, eu vou seguir fazendo 10 pontos altos, 10 pontos altos, durante 10 carreiras. Faço aqui as três correntinhas, viro. Então, aqui no ponto seguinte, faço um ponto alto. No ponto seguinte, aqui. São três, aqui no seguinte, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e aqui na última, 10, tá? Então, eu vou seguir fazendo 10 pontos altos durante 10 carreiras. Então, aqui eu terminei, cortei o fio, tá? Fiz lá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tá? Corto o fio. Agora, a gente vai trabalhar aqui nessa parte. Tá bom? Então, vou pegar, vou amarrar meu fio aqui na correntinha inicial, tá? Assim, desta forma, ok? Vou fazer uma, duas correntinhas. Faço duas correntinhas, vem aqui onde tem o ponto V. Vou fazer um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha e aqui um ponto alto. Vai ficar um leque de 5 pontos altos separado com uma correntinha, tá? Uma correntinha de separação. Eu pulo aqui, ó. Um ponto V aqui embaixo. Eu venho aqui no seguinte e vou repetir novamente. Tá? O leque de um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto e uma correntinha, tá? Assim. Ok? Uma correntinha de espaço. Então, eu vou repetir a mesma coisa. Pulo um ponto V aqui. Vem aqui no seguinte. E repito novamente a mesma coisa. Então, aqui eu fiz um, dois, três, quatro, cinco leques, tá? Aqui eu faço meio ponto alto, ok? Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Aqui nesse espaço do leque, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo leque, um ponto baixo. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, tá?
só três correntinhas e no próximo espaço um ponto baixo. Três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e eu já pego aqui no próximo leque, ok? Aqui eu tenho três correntinhas. Vem aqui no próximo espaço, um ponto baixo, uma correntinha, tá? Aqui na correntinha onde eu iniciei, eu faço meio ponto alto, tá? Uma, duas, três, quatro correntinhas e viro. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Eu vou pular aqui para o próximo leque, tá? Aqui nessa primeira argolinha. Faço um ponto baixo, tá? E aqui é só seguir fazendo quatro correntinhas e um ponto baixo na argolinha. Um, dois, três, quatro correntinhas, um ponto baixo na argolinha. Um, dois, três, quatro correntinhas e pulo, né, pro primeiro espaço aqui do leque, tá? E é assim que eu vou seguir fazendo. Vou fazer duas correntinhas, um meio ponto alto aqui no último ponto. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco. Agora eu vou trabalhar com cinco correntinhas, tá? Vou virar aqui na primeira argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu pulo aqui, venho aqui no na argolinha e faço um ponto baixo, tá? Então, entre os leques vai ficar essa separação aqui, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e um ponto baixo. Aqui no final, duas correntinhas e meio ponto alto, ok? Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Aqui nesse mesmo espaço, vou fazer um ponto alto e aqui no seguinte, um ponto alto, tá? Então, aqui eu vou pegar meu marcador só para vocês verem certinho, tá? Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco leques. Então, aqui no terceiro, eu vou marcar porque aqui é bem o meio, tá? Então, vou seguir fazendo três correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo. Faço duas correntinhas, venho no próximo espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas no mesmo, um ponto baixo. Duas correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas aqui no mesmo, um ponto baixo. Então, aqui eu já tenho uma argolinha, dois, três, quatro. Eu preciso de mais uma, tá? São cinco espaços que eu preciso ter aqui de duas correntinhas, ok? Uma, duas, três correntinhas. Agora eu cheguei aqui no meio, tá? Tiro aqui meu marcador e aqui no bem no centro eu vou fazer um ponto alto, dois e três. Agora eu vou repetir tudo que eu fiz aqui ao contrário. Uma, duas, três correntinhas, vem aqui no espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas, vem no próximo espaço, um ponto baixo. Então, aqui já tenho uma argolinha. Faço as duas correntinhas aqui no mesmo, um ponto baixo. Então, eu já tenho duas argolinhas.
duas correntinhas no próximo espaço, três, duas correntinhas no mesmo espaço, quatro. Eu preciso de mais uma, tá? Aqui no próximo espaço, eu faço a última, tá? Uma, duas, três correntinhas. Aqui no último, eu faço três pontos altos, ok? Vai ficar assim. Então, a carreira a seguir, eu subo aqui três correntinhas, viro aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, eu faço dois pontos altos no mesmo lugar, tá? Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui nessa argolinha de duas correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Duas correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas aqui na próxima, um ponto baixo, tá? Duas correntinhas aqui na próxima, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no primeiro ponto, eu faço dois pontos altos. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, eu faço dois pontos altos. Ok? Agora é só repetir ao contrário. Três correntinhas aqui, faço um ponto baixo e vou seguir fazendo. Ok? Chegando aqui, eu faço três correntinhas. Tá? Então, aqui no primeiro ponto alto, eu faço dois pontos altos. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui para terminar, eu faço dois pontos altos. Tá? Ok? Então, a seguir, eu faço três correntinhas e viro. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, eu vou fazer dois pontos altos. Aqui no seguinte, eu faço um. E no seguinte, eu faço um. Tá? Vai ficar assim. Ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui eu vou repetir as argolinhas. De duas correntinhas e prendendo com um ponto baixo. Duas correntinhas e prendo com um ponto baixo na seguinte. Duas correntinhas e prendo aqui com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. No seguinte, eu faço um ponto alto. No seguinte, eu faço dois pontos altos no mesmo lugar. E aqui no seguinte eu faço um, e aqui no seguinte eu faço um. Agora é só repetir novamente, tá? Quatro correntinhas, aqui na argolinha, um ponto baixo, duas correntinhas e vou prendendo, ok? Aqui eu terminei da mesma forma que eu comecei, tá? Ok? É igualzinho, tá bom? Então, a seguir eu vou fazer aqui, ó, três correntinhas para dar altura e mais uma de espaço. Vou virar. Aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto alto e vou separar com uma correntinha. No seguinte, eu faço um ponto alto e separo com uma correntinha, tá? E é assim que eu vou seguir fazendo o leque. Aqui, um ponto alto, uma correntinha. Ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aí eu venho aqui na argolinha, faço um ponto baixo, duas correntinhas. Na argolinha seguinte, um ponto baixo, duas correntinhas. Na argolinha seguinte, um ponto baixo. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu faço novamente um ponto alto, uma correntinha. Aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, tá? Bom, essa carreira aqui não tem nem dificuldade, é bem facinho de fazer, ok? É só seguir fazendo desta forma. Aqui, um ponto alto,
no final. Uma, duas, três, quatro correntinhas e venho aqui na argolinha e faço novamente, ok? Terminei da mesma forma, tá? Então, a seguir, faço uma, duas, três correntinhas para dar altura e mais duas de espaço, tá? Essa carreira é uma repetição, só que com duas correntinhas. Então, eu venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto e faço duas correntinhas de espaço. Aqui no ponto alto, vou repetir o ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. E aqui um ponto alto. Ok? Aqui eu vou aumentar uma correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo, duas correntinhas e aqui um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no ponto alto, o ponto alto, duas correntinhas. Aí eu começo fazendo novamente, ok? Então, quando eu fiz aqui o último, eu fiz duas correntinhas, pulei uma correntinha aqui e fiz o ponto alto na correntinha seguinte, tá? Então, agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou virar. Vou fazer mais três correntinhas e vou fechar um picô aqui com um ponto baixíssimo. Aqui nesse mesmo espaço, vou fazer um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e vou fechar um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto e um picô de três correntinhas, fechado com um ponto baixíssimo. Tá? Passo para o próximo espaço e faço um ponto alto, um, dois, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Vou repetir mais uma vez aqui o ponto alto, o picô, mais uma vez o ponto alto e um picô, tá? Aqui no leque, para cada espaço, eu vou fazer três pontos altos com um picô em cima de cada ponto alto, tá? Então vai ficar assim, ó. Ok? Três pontos altos com um picôzinho em cada espaço, tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no último espaço aqui, ó. Aqui é o último, né? Um, dois, três, quatro, cinco, e aqui eu vou repetir novamente. Então, aqui no espaço, vou começar novamente. Um ponto alto, três correntinhas, fecho um picôzinho aqui, tá? Novamente, mais um ponto alto e o picô, e mais uma vez, um ponto alto e um picô, ok? Vou fazer isso até ali o final. Então ficou assim, tá? Então no próximo vídeo eu vou estar fazendo uma flor em 3D que faz parte aqui da mini estola, tá? Olha só o tanto que sobrou ainda, tá? Vai dar para fazer a flor e ainda vai sobrar um pouco, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!